Nós somos um ser que pergunta. Nós somos questionadores, investigadores. Duvidamos, criticamos. A palavra pergunta, perguntar, deriva do latim percontare, que deriva de contos. Em latim, contos significa remo ou palo, para remar. Do grego kontos, que significa palo, barra ou bastão. Os romanos antigos, ao navegarem sobre os rios e lagos desconhecidos, tinham o hábito de verificar a profundidade da água durante a navegação com o uso de uma vara. Assim, percontar significa sondar. Assim, percontar, perguntar, significa sondar a profundidade das águas com remo ou vara. Já que vara antigamente era uma unidade de medida, então, toda vez que se faz uma pergunta, se quer dizer etimologicamente examinar o fundo de um rio ou de um tanque com um bastão. Filosoficamente falando, sondar o interior do homem e da realidade, ao indagar ou inquirir, e não como uma forma de confirmar o que já se sabe. Desse modo que uma pergunta realizada em ciências investigativas, pesquisas sociais aplicadas ou em filosofia, deve ser usada para ver o interior do ser humano e o mais profundo do ser, da coisa, do objeto, de tudo. Quando a gente faz uma pergunta, a gente não está sondando as águas profundas do conhecimento?